Fala galera, aqui é o Henrique de Dicas Automotivas, beleza? Pessoal, tô com um Fox aqui 1.0. Seu carro tá com esse barulho aí também, ó. Barulho de tucho, batendo. Já trocou e não resolveu? Já foi em oficinas e oficinas não conseguiu resolver? Tá montado ainda, galera, ó. Tá montado. Beleza? Já sei o diagnóstico desse carro aqui. Então fica na sequência do vídeo aí que vocês vão ver o problema sendo resolvido. 100% resolvido. Beleza? Mas primeiramente, quem não for inscrito no canal, se inscreva, né? Comenta, deixa o like. Que tamo junto, é nóis. Fechou? Fica na sequência do vídeo aí, pessoal, que eu vou ensinar de vez aí como resolver esse problema desse carro aqui, ó. O cliente arruma 2, 3, 4 meses, o carro dá o problema. Vai acabar com a dor de cabeça dele. Segue aí na sequência do vídeo que nós vamos desmontar. Para quem quer desmontar, é simples. Arranca a tampa do filtro de ar, beleza? Arranca a capa da correia dentada, arranca a polia, arranca os dois parafusos que seguram a capa por dentro, beleza? E arranca os parafusos que vai na tampa de válvula, arrancando a bobina e tirando, se conectando com o sensor aqui também, o conector, beleza? Então é simples, mas eu vou passar um passo a passo para vocês melhores aí, como que desmonta essa tampa aí, para trocando eventualmente o tucho e mais algumas peças que vai ser trocada também. Fica na sequência do vídeo aí, tamo junto, é nóis! Fala galera, eu aqui de novo dando sequência no vídeo. Tá aqui a criança desmontada já, beleza? Deixa eu desligar a lanterninha dele aqui, se eu consigo desligar. Não, desligou não, mas dá pra gravar assim. Galera, é o seguinte, tô aqui com eles, né, com o tucho, desmontando eles. Quero mostrar isso aqui pra vocês, ó. A folga que o tucho tá, ó. Ele não tá descarregado, porém tá com folga no eixo dele, dentro do tucho. Quero ver se vai pegar aí a gravação. Vou mostrar pra vocês aí como é que você vê essa folga. Toda vez que vocês for trocar o tucho, ó, não é na base, viu galera? A base tem folga também, que é pra entrar o tucho, mas é na cabeça dele aqui. Quero ver se eu pego um tucho aqui e mostrar pra vocês aí. Deixa eu ver se eu consigo gravar aqui, pessoal, pra mostrar pra vocês. E aí? Galera, quero ver se consegue ver aqui, ó. Aqui na minha mão que tá ele, ó. A folga que dá aqui, ó. Dentro dele, ó. Consegue ver aí, ó. Essa folga aqui que eu falo pra vocês, ó. Ele não tá descarregado, ó. Pode ver que ele não tá descarregado. Mas ele tem a folga aqui, ó. Aonde dá barulho. E dá a folga aqui também, galera, ó. Essa folga aqui tá excessiva. Ele tem um pouquinho de folga, mas essa folga aqui do balancinho, ó, ela tá muito excessiva. Então também dá barulho. Eu vou montar o balancinho, os tuchos, galera. Eu vou montar os balancinhos, os tuchos nesse carro aqui. E vou dar partida pra vocês aí que vai zerar o barulho. E ele tá muito carbonizado também. Você pode ver que ele tá bem sujo. Vou fazer uma limpeza aí pra tirar um pouco dessa borra, pra gente tá zerando esse funcionamento aí e esse barulho aí também, porque dá problema no funcionamento também. Tô trocando essa cebolinha de óleo que tá vazando e trocar o conector aqui, ó. Beleza? Do restante, normal. Não tá tendo desgaste brusco, né? Que a gente fala, né? Pra tá retificando ou tá levando pra retífica. A parte de cabeçote, até mesmo no comando aqui, onde vai assentado o comando, tá tranquilo. Tanto aí quanto na tampa de válvula também. Fechou, galera? Então fica na sequência do vídeo que eu vou estar acabando e finalizando esse carro aí pra nós aí. Galera, voltando aqui, dando sequência no vídeo aqui. Vocês escutaram o barulho aí, ó. Zerou, papai, zerou. É isso aí, galera. É serviço com qualidade, eficiência e honestidade sempre ao cliente. Sempre honestidade. Trabalhar correto que você vai colher coisas boas, galera. É isso aí. É isso aí.
Barulhinho aqui zerou de tucho e balancinho, né? Igual no vídeo aí. Ele tá falhando um pouco assim, galera. Vocês podem ver que ele tá meio tremendo, é porque o nosso amigo aqui, ele tá com Delphi, Magnete, Bosch. E a gente vai estar substituindo esses cabos aí também pro trem ficar 100%, porque nós é mineiro. Nós é problema. Mas é isso aí, galera. Vídeo aí concluído, funcionamento vai ficar perfeito. E muito mais perfeito ainda ficou o barulho do motor. Cliente 100% satisfeito. E tamo junto, é nóis. Galera, quem gostou do vídeo, se inscreva no canal. Curte, deixa o like aí. Fortalece demais. Fortalece seu carro, seu motor é A111, tá com esse barulho. Galera, não joga dinheiro fora. Não caia em cilada aí, né? Leva no mecânico honesto de confiança seu aí para resolver o seu problema. Às vezes é um problema simples e você pode gastar, né, fazendo o motor aí até 5, 6 mil reais aí, dependendo da sua região. E o cliente nosso aqui não gastou muito, ficou bem barato esse serviço dele aqui e o serviço 100% executado com excelência. Galera, então é isso aí. Quem não for inscrito no canal, se inscreva. Eu vou deixar aqui no link da descrição aqui o meu WhatsApp. Quem tiver alguma dúvida, alguma pergunta, pode entrar em contato comigo que nós vamos estar tentando ajudar vocês aí. Fechou? Então é isso aí, galera. Henrique de Dicas Automotivas fica por aqui. Aquele abraço. Fui!